Meu primeiro pensamento foi, eu vou morar nesse lugar. Dá pra estudar, trabalhar, vai ter restaurante, café. Incrivelmente perfeito o espaço, uma oportunidade única pro público. Tanto modernidade, inovação e principalmente no quesito gastronomia, que o Nordeste, o Ceará, principalmente, ainda é muito cru. E eu acredito que seja não só um ponto de estudo, né, de qualificação, mas também um ponto de encontro, né? Mas fica com vontade de ir na cafeteria, depois fica com vontade de ir no bar, ver o Mirante lá. Posso ser sincero que eu fiquei abismado com o que eu vi. Parceria com o Google, a quantidade de salas inovadoras, a parte de tecnologia tá enorme. Eu tô doido pra voltar a ser aluno.